Então, com 58 pontos, ficou o Rogério, o Fábio, o Cleiton e o César. Pessoal, com 62 pontos, ficou o Rogério, o Rodrigo Tudor, a Gilete e a Adriana. Dois a menos do que o campeão, o Felipe do Destaque. Exageraram um pouquinho. Como eu falei na abertura, né, da Semana Cultural, o objetivo que era apresentar aí nossos talentos e até para vocês conhecerem um pouquinho mais de cultura e fazer essa integração entre as pessoas, acho que esse objetivo foi mais do que cumprido, né? Foi realmente uma semana muito legal, muito bonita. Ontem foi realmente de emocionar as apresentações que tiveram, foi muito legal. E queria dizer para vocês que também parabenizar a equipe, né? Porque a Lúcia, inclusive, que está de férias, que não está aqui, a Carol, que não pôde estar hoje, a Karina e o Caio se dedicaram realmente, trabalharam para que isso acontecesse, para proporcionar esse momento para vocês. Na verdade, eu não ia dançar, né? Mas um monte de gente falou: não, dança, Cláudia, é dança cultural também, né? Então dança. A Adriana, principalmente, buzinou tanto na minha orelha, falou: dança, dança, dança. Aí eu resolvi entrar no concurso. Mas eu acho que todos são merecedores do prêmio, eles, todos vocês que participaram, porque só pelo fato de vir aqui dançar pra todo mundo que trabalha junto, dançar, participar, não é fácil. Então eu acho que todo mundo já é vencedor. Na abertura da Semana Cultural, a gente tinha um objetivo, que era proporcionar a integração de todos vocês, conhecer um pouquinho mais sobre a cultura existente dentro da EMIB.